pegar ela. Deve estar para chuva, né, Vitória? Está, mãe. Está bem bonito para chover hoje, viu? A noite está tão bonita, né? Está bem ventilado, né? Hoje eu acho que realmente vai chover. Ei, filha, você amou o presente do seu pai, né? Ai, mãe, eu não consigo mais largar dele. Faz tempo que você tinha vontade, né? Muita vontade. De ter esse violão. Tinha muita vontade de ter. Agora minha filha tá lutando pra aprender a tocar. Tô pelejando aqui. Você tem que ter muita paciência, viu? Porque machuca o dedo, né? Sim. Tem que pegar os acordes certos. Sim. A mãe não entende nada disso. Mas o seu pai, ele entende. Ele entende. E ele começou já a te ensinar, né? Já. Já conseguiu pegar umas notas? Algumas notas. Já, né? Já. E é isso aí, minha filha. Aprenda, porque a mãe gosta de louvar o louvor da harpa. E pra louvar o louvor da harpa tem que ser... Tem que ter um violão. Tem que ter um violão, né? Pra ficar bonito. Um instrumento pra acompanhar, né? Ficar bonito. Pensou? Qualquer dia você louvar na igreja? Vai ficar lindo. Vai. Seu pai vai ficar muito feliz. Então, tenho que me esforçar para aprender, né? É. A Carla também, né, Carla? Você precisa aprender algum instrumento, né? É, mãe. Você não gosta de tocar nada, não, minha filha? Eu tenho vontade de tocar o ukulele. Que é isso, minha filha? É tipo um violão. E é? Na versão mini, né? É, tipo mais... isso. Diferente. Quem sabe seu pai também não te dá um, né? Uhum. É no estilo de um violão, né, o ukulele. Sim. Legal, eu nunca tinha ouvido falar do ukulele. Pois é. Interessante. Você não pode, né, Vitória? Ganhar nada que você fica ansiosa. Calma, minha filha, vai dar certo. Eu queria até louvar os louvores, mas você tá aprendendo ainda, né? É. Uma pena, viu? Gente, mas... eu acho que já tá na hora da gente dormir. Eu não sei vocês, mas eu já vou, que amanhã a gente tem que acordar cedo, já. Tá bom, meu amor. Vai lá, vai descansar, viu? Amanhã será o nosso grande dia do nosso passeio. Nas nossas férias. Boa noite. Que tom é esse? Eu acho que é o sol. É o sol? Ai, Vitória, você é muito engraçada. Aprender. Só a Vitória mesmo, pra ficar com a mamãe aqui, porque a Carla é uma benção. Ah, não tem muita paciência, né? Não tem, não. Ah, acho que ela tá bem ansiosa pra viagem. Tá, sim.
Pelo jeito, ela nem vai dormir essa noite. Aí, quando for amanhã, ela vai apagar no carro. Ela vai dormir a viagem todinha. Você vai ver. É provável que isso aconteça. Presta atenção no que a mãe tá falando. Agora você é mais sossegada, né, Vitória? Você acha? Eu acho. Boa noite, Fernando. Boa noite, Débora. Oi, Vitória. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Já aprendeu já? Estava aqui aguardando o senhor ansiosamente para aprender mais. As dicas que eu te dei, você já pegou? Não todas, pai. Já dá para tocar um louvor? Acho que não. Acho que não. Estava aqui, Fernando, toda ansiosa para você chegar para ajudar ela e ensinar ela. Tá. Por um jeito ela gostou do presente, né? Amor. Amei, pai. Eu não largo mais dele. E essa harpa aí? É porque eu vim aqui louvar o Senhor, juntamente com ela. Ela não sabe tocar ainda, mas eu tô aqui louvando e ela tocando. Tô ajudando ela. Ai, aqui tá um grupo profissional, né, Vitória? Em harmonia. E a Carla? Foi dormir, ansiosa para a viagem de amanhã. Sério? E ela nem vai dormir essa noite, Fernando. Pois aí, se eu te contasse que quase não consegui receber férias. Foi mesmo que aconteceu. A Camila, ela está em tratamento e vai ter várias consultas nesse mês. E aí eles insistiram para que eu ficasse mais um mês para ficar cobrindo as faltas dela. Mas aí eu falei que não, porque eu já tenho um compromisso com vocês, né? Entendi. Então essa viagem, como eu já falei, de agora não passa, mas precisamos fazer isso. Que bom, Fernando, que deu tudo certo, então. É, mas assim, eu tive que falar não, né? E às vezes é chato, né? É, porque a Camila sempre esteve no ponto quando a gente precisa. Mas a família vem em primeiro lugar, né? Verdade. E Deus sabe todas as coisas, né? Com certeza. E com certeza a nossa viagem será uma bênção, né? Amém. Tá feliz, Vitória? Estou muito feliz de ter esse momento com vocês. Que bom. E a gente também. Aparentemente, parece que as coisas estão se resolvendo, né? É verdade. Graças a Deus, pai. A gente passou por uma tribulação aí muito grande, mas Deus tem provado que Ele é com a gente. E assim continue, né? Se Deus quiser, vai continuar. Ei, Fernando, vamos louvar aqui? Toca aí pra gente louvar? É, pai. Mas agora, Débora? Agora. Vamos louvar. Mas já tá tarde, a gente precisa dormir porque a gente vai levantar cedo. Vamos agradecer ao Senhor pelo dia. Depois a gente, né, se recolhe. E pela nossa viagem também, de amanhã.
Vamos interceder então, tá bom. Por ela. Então. Sente aqui, Pitor. Não, vou ficar aqui mesmo. Pode ficar aí, Pitor. Pode ficar, Pitor. Então, qual é o louvor? Vamos louvar. Bora, Vitória. Você tá com seu celular aí, Pitor? Não, tá. Deixa ele lá dentro. Deixa eu pegar aqui e colocar pra você. Coloca aí, meu amor. Número 2. Número 2 da harpa. Pode puxar. Oh, que saudosa lembrança tenho de ti, ó Sião. Terra que eu tanto amo, pois és do meu coração. Eu para ti voarei quando o Senhor meu voltar, pois ele foi para o céu e breve para viagem? Sim. Até que enfim o dia está chegando, né? É verdade. O grande dia chegou, vamos lá, né? Vamos. Opa.
Ô Débora, como é que tá o procedimento da adoção da Clarice? Então, Fernando, eu não sei. Vou estar ligando pra Stephanie pra gente saber. Tá. Tá bom? É porque amanhã a gente vai viajar, aí eu queria saber pra gente viajar tranquilos, né? Porque vai que bem na hora que a gente tá viajando, precisa da gente. Certo. Eu vou estar ligando pra ela agora. Tá. Tá bom, aí depois você me fala, tá? Pode deixar. Tá, vou... Oi, Débora. Alô, Stephanie. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. É porque eu liguei para saber sobre a adoção da Clarice. Eu queria saber como é que estão os procedimentos. Então, Débora, o processo ainda está em andamento. Mas ainda não foi resolvido. Estou fazendo tudo o que posso, Débora. Mas você sabe, né? Essas coisas de justiça é muito complicado. Mas não se preocupe não, Débora, porque logo a criança vai estar com você. Disso eu tenho certeza. É porque nós vamos viajar. Eu, Fernanda e as meninas. Aí eu gostaria de saber se não vai atrapalhar o processo da adoção. Tá bom, Débora. Eu vou estar dando uma olhada no processo e depois eu te ligo para te dar uma resposta. Mas não se preocupa não, Débora. Pode viajar tranquila. E quando você voltar, vai estar tudo resolvido. Caso precise você voltar imediatamente, eu te ligo. Tá bom, pode avisar. A gente volta imediatamente se for preciso. Tchau, Stephanie. Deus abençoe. Tá bom, Débora. Tchau. Boa viagem pra vocês. A paz do Senhor Jesus. Tchau, tchau. De vocês, se comportem, não dê trabalho para ela. Nós vamos fazer essa viagem, mas daqui 2 ou 3 dias a gente vai estar de volta, tá bom? Tá. Fiquem aí, não dê trabalho para ela, tá? Se cuide, viu, menino? Daqui a pouco a mamãe volta para pegar vocês. Sim. Deus abençoe. Você também. Obedece. Viu? Tá bom. Voltem logo, tá? A gente já tá com saudade já. Tchau, querida. Tchau, mamãe. Tchau. Voltem logo, tá? Se cuida. Você que é mais velha. Não, Carla, vai lá, não custa nada. Vai você, eu não vou não. Então vamos bater juntas. Tá bom.
Peraí, Vitória, chegou mensagem no celular. Deixa eu ver aqui. Quem é? É a mensagem da mãe. Nossa, acabou de sair daqui? Vamos, Carla. Pera, Vitória. Vai logo, Carla. Se acalma, já vai. Vai, Carla. Lê logo isso aí. Ai, pega, lê você. Filhas, eu não tive coragem de falar isso pessoalmente, mas na verdade isso é uma despedida. Vocês vão ficar com a tia de vocês e eu e seu pai vamos embora e nunca mais vamos voltar. Adeus e se cuidem. Como assim? Não, mãe, é verdade não. Mãe, pai, não, de novo não, tá acontecendo de novo. Mãe, pai, voltem aqui. Mãe, pai. Mãe, voltem aqui, de novo não. Mãe, não. Não, mãe. Não, mãe, pai, por favor. Mãe. Não, mãe, não faz isso, não. Não. Mãe. Pai. Mãe. Mãe, por favor, mãe, não faz isso. Oi, Vitória, o que que tá acontecendo? Qual foi o pesadelo dessa vez? É, eu tive um pesadelo, Carla. Conta qual foi. Mas eu não quero falar sobre isso agora. É melhor a gente dormir. A gente tem que acordar bem cedo pra essa viagem. A gente tem que estar descansada. Nossa, que pesadelo terrível. Meu Deus. Ai, Senhor. Ainda bem que foi só um sonho. Ainda bem que não foi real. Só foi um sonho, Vitória. Foi só um sonho. É, foi só um sonho. Volta a dormir, que amanhã a gente tem que acordar cedo. Descansa. Acontecer. A mamãe sempre vai amar vocês, tá bom? Sim, mamãe, eu sei. Eu também vou amar. Filha, a mamãe vai ali. A mamãe volta já, tá bom? Aí, ó, vou te entregar esse bilhete. Aí, a pessoa que atender essa porta, você entrega pra ela. Tá bom? Mas a senhora vai aonde, mamãe? A mamãe vai ali resolver umas coisas, tá? Mas a mamãe volta já, tá bom? Vocês vão ficar aqui na casa da tia de vocês. Se comportem. Não dê trabalho pra ela. Nós vamos fazer essa viagem, mas daqui 2 ou 3 dias a gente vai estar de volta, tá bom? Tá bom. Fiquem pai. Aí, não dê trabalho. Daqui a pouco a mamãe volta pra pegar vocês. Tá bom. Filha, Deus abençoe. Isso, viu? Você tá também. Pai. Obedece, viu? Tá bom. Filhas, eu não tive coragem de falar isso pessoalmente, mas na verdade isso é uma despedida. Vocês vão ficar com a tia de vocês e eu e seu pai vamos embora e nunca mais vamos voltar. Adeus e se cuidem. Como assim? Não, mãe, é verdade não. Mãe, pai! Mãe, pai! Não, de novo não, tá acontecendo de novo. Mãe, pai, voltem aqui! Mãe, pai! Thank you.
Bora, menina. Nós estamos atrasados. Seu pai tá lá fora esperando. Tá bom, mãe. Já vai. Vamos, Carla, vamos. O pai tá apressado e a viagem é longa. Termina logo de arrumar essas coisas pra gente ir, Carla. Tá, Vitória, calma, já tô terminando. Cadê as meninas? Elas já estão vindo, Fernando. Acabei de chamar elas. Mas elas vão demorar, viu? Porque elas demoram demais pra se arrumar, Débora. Deixa eu chamar elas de novo. Carla, Vitória, vamos, minhas filhas. Eu vou esperar no carro, viu, Fernando? Tá. E você vai levar esse violão? Claro, com certeza. Eu não saio sem ele. Inclusive, me dá ele, por favor. Obrigada. Cadê a Carla, Vitória? Tá no quarto, terminando de se arrumar. Então guarde suas coisas e depois vai lá chamar ela pra mim, por favor. Tá bom, pai. Já tô indo. Vamos logo, garoto. Pegar ela.
Deus, me ajuda, Senhor. Dá-me um livramento, Senhor, que ele passe direto. Se o Senhor me ajudar, Senhor, se ele passar direto, eu vou me firmar na tua casa, eu prometo, Senhor. Mas me ajuda, Papai do Céu, me ajuda. Meu Deus, Marquinhos, me ajuda, Pai. Me ajuda, Senhor. Pelo amor de Deus, Senhor, me ajuda, Pai. Pelo Fala, chefe. Ô, canhoto, vocês ameaçaram o Fernando quando sequestraram a Ana Clara? Sim, chefe. Ameaçamos. Qual foi a ameaça que vocês fizeram? A gente falou pra ele que se ele envolvesse a polícia, as filhas dele pagariam muito caro. Então cumpra a ameaça e faça ele pagar caro por ter nos desafiado. Tá bom, chefe. Vou ligar pro Coringa pra ele resolver isso. Mas dessa vez, faça direito e resolva isso. Pode deixar comigo. Eu dou conta do recado. Assim espero. E essa é sua última chance. Tá, chefe, eu resolvo isso. Deixa comigo, vou ligar pro Coringa agora. Alô? Coringa, eu tenho uma missão pra você. Pode falar, canhoto. Pra dar sumiço em duas jovens. Tá. Eu vou só arrumar aqui umas roupas aqui, aí eu já tô indo já. Só me manda umas fotos delas aqui, pra me ver quem é. Tá bom então, vou ficar aguardando resposta. Tá bom. Assim que eu terminar o serviço, eu te aviso. Pode ficar tranquilo. Espero que você não falhe nessa missão. Senão você já sabe, né, Coringa? Tá, canhoto. Pode ficar tranquilo. Quando eu terminar, eu te aviso. Tchau. O canhoto já mandou as fotos? Deixa eu ver aqui. Ah, e são essas meninas? Não, moço, não conheço não. Tem certeza que o senhor não conhece? Tenho sim. Tá bom, então. Obrigado. De nada.
Ah, tô lembrando dessas meninas aqui. Dessa vez o cascador foi longe demais. É, mas deixa eu fazer o trabalho que ele pediu. Alô? Oi? Sim, pode falar. O quê? Quer dizer que não deu para reservar o hotel? Ah, o hotel tá reservado. É, porque eu já tô aqui na metade do caminho com a minha família. Tem outro problema? E qual é o problema? O que é que tá acontecendo? Ah, quer dizer que estão fazendo uma obra na estrada e tá tudo interditado? Aí não dá para passar, é isso? Tá certo. Tá bom. Só que eu não conheço esse atalho. Ah, se você tá dizendo que é fácil. Tá bom. Tá bom, vou tentar encontrar esse atalho. Obrigado por informar. Tchau. Pai, quem ligou para o senhor? O que é que está acontecendo? Então, filha, o rapaz que ficou encarregado de reservar o hotel pra gente falou que estão reformando a estrada e tá tudo interditado e não dá pra gente ir pela estrada principal. Ah, meu Deus. Então nós vamos ter que pegar outro atalho. Eu falei pra ele que a gente ia tentar chegar lá por esse atalho. Mas o que vocês acham? Vamos lá, né? Já tá tudo certo. O hotel já tá tudo reservado. Nós vamos prosseguir viagem, né, Vitória? Vamos sim, pai. Afinal, Fernando, é o desejo das nossas filhas sair juntamente com a gente, passear, tirar esse tempo. Vocês têm certeza? Tem. É porque assim, como eu não conheço, a gente não sabe o que pode acontecer, né? Talvez seja perigoso, talvez a gente possa se perder. É um risco. Mas, Fernando, Deus sabe todas as coisas. Deus, ele nos presenteou com essa viagem, com a nossa família, e nada vai nos impedir. Talvez isso aí pode ser um impedimento para a gente chegar até lá. Mas também pode ser algum propósito de Deus. Então, vamos seguir viagem. E você, Vitória, topa essa aventura? Eu quero muito. Então, vamos. Nós precisamos descansar um pouco. A gente tem tão pouco esses momentos a sós, então eu quero curtir vocês, eu quero curtir minha família. Tá pra dormir, né? Tá dormindo. Tá, quando ela acordar não vai nem saber o que aconteceu, né? Não, então verdade. Vamos.
Parece que toda vez que a gente vai sair em família, acontece alguma coisa, algum impedimento. É, minha filha, mas não fique assim não, triste não, que vai dar tudo certo. Como já disse pro seu pai, tudo tem um propósito de Deus, né? Fácil não é. Tudo que nós temos vivido nesses últimos tempos tem sido muito difícil. Mas tudo coopera para o bem daquele que ama a Deus, né? Seu pai foi ali ver... Dá para passar com o carro, porque aquela trilha ali tá muito pequena pra gente estar indo. Mas vai dar tudo certo. Deus está no controle de todas as coisas, né? E nós vamos conseguir chegar lá, em nome de Jesus. Que assim seja, porque a gente planejou tanto essa viagem. Foi tão aguardada e esperada. Eu sei, minha filha, que era o seu maior desejo, era viajar com a família. Mas nós vamos chegar lá. Vamos esperar seu pai, já chega. Carla ainda tá dormindo. Carla é uma benção. Não tá vendo nada. Ela tá perdendo todas as aventuras do nosso passeio. Ela não vê, nunca vê nada. Só acompanha. A Carla tá perdendo tudo. Quem tá perdendo é ela que tá dormindo. É exatamente. Ai, Jesus. Vai dar tudo certo. E cadê o Fernando que não volta, hein? Tô preocupada. Pois é, mãe. Tava pensando nisso. Cadê o pai? O que será que aconteceu, hein? Não sei. Vamos aguardar aqui, né? Vamos esperar. Não vai dar certo. É, mãe. Quando o pai voltar é que a gente vai saber, né? Se a gente vai seguir viagem ou se a gente vai voltar pra casa. É verdade, minha filha. Mas se tiver que voltar pra casa, vamos pra casa, vamos se mostrar, vamos fazer uma festa, vamos fazer alguma coisa. Afinal, né? A palavra de Deus diz assim, meu amor, que... O coração do homem faz frango, mas a resposta vem dele, né? Mãe, o que que tá acontecendo? A gente já chegou? Que lugar é esse? Minha filha, nós estamos aqui esperando seu pai chegar, porque ele foi ver se dá pra passar com o carro lá nessa trilha, porque tá tão ruim as estradas. Então, é porque você tava dormindo, aí você não viu, porque ligaram pro seu pai falando que tava em obras o lugar que nós ia passar. E aí eles passaram outro trajeto pra gente. Só que isso aqui é mais difícil. Mudou toda a nossa rota e a gente não sabe se a gente vai seguir viagem ou se a gente vai ter que voltar pra casa. Exatamente. Mas voltar pra casa é nossa viagem. Então, pois minha é, filha, né? Tá na mão de Deus. A gente não pode ficar triste, nem se decepcionar antes da hora, nem ficar se frustrado, né? A gente tem que crer em Deus e que a vontade de Deus vai ser feita na nossa vida. Se for de Deus, nós chegamos lá. Se não for também, nós vamos voltar pra casa. Porque Deus... Ele é o Deus que sabe de todas as coisas, ele é o Deus que dá o livramento, né? Então, vamos esperar o Fernando chegar, o pai de vocês, e ele vai falar. Aí a gente decide o que vai ser feito. Tá bom? Pronto. Mas vamos dar certo, vamos aproveitar. E você, minha filha, teve algum sonho? Não. Você dormiu tanto? Dormiu mesmo.
Você nem viu, minha filha. A gente passou tantos lugares. Perdeu tanto da viagem já. É, mãe, mas e a nossa viagem? Faz tanto tempo que a gente tá planejando ela. Não tô triste agora, vai que não dá certo. Fica assim não, minha filha. Vamos esperar seu pai. Quando seu pai chegar, a gente vamos ver se a gente prossegue viagem ou vamos pra casa. Tá bom. E não se preocupe não. Se a gente tiver que ir pra casa, nós vamos fazer uma festa lá. Fazer um churrasco, fazer né? Fazer um churrasco. Vamos chamar suas amigas. Você quer chamar suas amigas? Sim. Pois é. É, Carla, mas não fica preocupada, não. Caso a gente não chegue no nosso destino hoje, a gente marca um outro dia, a gente planeja uma outra viagem, né? E vamos curtir o momento. Apesar das circunstâncias não serem boas, a gente pode aproveitar. Porque é tão difícil a gente estar todos reunidos, né? Sempre tem algum problema, sempre tem alguma situação para resolver. Então vamos aproveitar que estamos todos juntos, porque é isso que importa, que a gente está todos juntos. É, Vitória, você tem razão. A gente tem que curtir o momento mesmo. Independente do que aconteça, a gente pode marcar outra viagem, outro dia. Bom, eu vou voltar pro carro que eu tô com sono. Vou dormir mais um pouco. Vai. Vai deitar, vai. Aproveite. Essa daí só dá pra dormir mesmo, viu? Aproveitar a viagem, nada. Essa Carla. Ah, essas minhas filhas. Só uma bênção de Deus. Cadê o Fernando que não chega? Ah, tô ficando preocupada com o pai. Graças a Deus, pai. Pensei que não ia voltar tão cedo. O caminho não que tá que bom, que não. É muito buraco. Esse atalho, eu não tô gostando muito disso, e não. E o que é que nós vamos fazer? Com esse carro baixo desse jeito? Vocês querem prosseguir ou querem voltar? É melhor prosseguir, já que nós estamos aqui, né? Olha, mas eu não sei. Vai chegar um momento que talvez vai precisar voltar. Como também a gente pode conseguir chegar lá, mas eu não sei. Só tentando que a gente vai saber. Vocês querem seguir? Sim. Vamos, né? A Carla tá tão na expectativa. Ela, cadê ela? Ela tá dormindo. Ela já tá dormindo. Ela levantou, acordou, perguntou de você e depois voltou a dormir de novo. Mas é igual a Vitória falou, ela tá com uma expectativa muito grande. Muito grande. Acho que mais do que a minha, né? É. Até. Porque eu já entendo que talvez... Talvez não dê certo. Não dê certo. Então vamos tentar mais uma vez. Vamos seguir. Aí se a gente vê que realmente não dá pra prosseguir, aí a gente volta. Certo. Então vamos lá. Tá escurecendo, não dá mais pra prosseguir nesse caminho não, viu? Vamos é ter verdade, que... pai. Vamos ter que procurar algum lugar pra passar a noite. Olha, pegue tudo que precisar, tá? A gente vai se esconder ali no lugar seguro. Tudo que for precisar, pegue. Pegou tudo, Débora? Tá tudo certo, pai. Vai levar o violão, Vitória? Vou sim, pai. Ele tem que andar junto comigo. Tá bom, então vamos procurar um lugar seguro. Vamos subir por aqui.
Ainda bem, meninas, que vocês trouxeram esses lençóis. Carla, você trouxe até seu urso. Foi. Carla, você vai querer seu urso? Pra dormir com ele? Pega ele. Mas vai ser difícil passar a noite aqui, hein? Tem muito pernilongo. Tá mesmo, minha filha. Mas fazer o quê, né? É, Deus sabe de todas as coisas. Nós estamos aqui por algum propósito, né? Você trouxe o violão, né, Vitória? Trouxe, mãe. Pois é, nós vamos louvar a Deus daqui a pouco. Aproveitar. Deixa eu ir pegar aqui. Isso, minha filha. Depois que você ganhou esse violão do seu pai, você não larga mais ele, né? Não. Ele tem que estar comigo, né? Ainda bem que você trouxe, né? É. Então vamos sentar aqui, se cobrir. Pra esses pernilongos aqui parar de picar, gente. Nossa, difícil achar. Com essa fogueira vai melhorar, né? É. Difícil achar lenha seca nesse mato, viu? Como é que vai ser, Fernando, nosso dia de amanhã? Olha, Débora, eu não sei. Não tenho a mínima ideia. Pois é, Débora. Aí amanhã a gente vai decidir se vai prosseguir ou não. Sim, Fernando. Que o Senhor venha fazer o melhor para nós, né? Vamos orar e entregar nas mãos de Deus. Carla, vê se tem um fósforo ou um isqueiro ali na minha mochila, por favor. Leva a luz, Carla, para você ver melhor. Vocês passaram o repelente? Passamos. Pai, eu passei, mas acho que não serviu muito, não. Acho que pai, tem um fósforo e um isqueiro. Qual que o senhor quer? Traz os dois. Esses pernilongos do mato é mais perigoso que da cidade, né? É. Eles são mais fortes, né? Demais. Obrigado. Pois é, a gente achando que ia tirar umas férias e onde nós viemos parar? Ai, no meio do mato. Fernando, no meio do mato, né, Carla? É. Tá muito linda as estrelas, né, do céu. Sim. É verdade. O tempo tá tão gostoso, né, Vitória? É, mas querendo ou não, pra mim tá sendo ótimo, porque há quanto tempo a gente não ficava a família todo mundo junto, assim, né? Só assim pra gente estar junto, né? Verdade, por mais que seja aqui nesse local, no mato, mas em estar com vocês, pra mim já tá ótimo. Você consegue, Vitória, puxar aí uns dois louvores no violão? Não, pai, eu deixo pra você essa parte. Ainda tenho muito que aprender com esse violão, viu? É, então vamos louvar? Verdade. Sim. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto, o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar. Esse tempo é necessário pra te amadurecer, e depois tem novidade pra você. Eu creio em ti, eu creio.
Olha, Vitória, você percebeu? Esse louvor foi tocado com 4 notas. Olha. Sol. Ré. Mi. E Dó. Com essa escala aqui, você consegue tocar vários louvor, tá bom? Inclusive, o próximo que a gente vai tocar, Débora, eu vou usar a mesma escala, viu, Vitória? É só você prestar atenção que você aprende. Tá bom, pai. Qual é o louvor? Para ele são todas as coisas.
Não, Deus. Eu não consigo fazer isso. Eu não posso fazer isso. Eu não sei fazer isso. Não, Deus, isso não. Isso eu não vou fazer. O que é que está acontecendo? Por que que eu não estou enxergando? Devolve a minha vista, Senhor. Não, o que é que está acontecendo? Deus, devolve a minha visão. Eu não estou vendo nada, não estou enxergando. Foi, nossa, Vitória, pesadelo, cara, de novo? Sim, pesadelo de novo. Ainda bem que eu estou vendo. Que pesadelo terrível. Eu sonhei que Deus me mandava pregar aqui mesmo. E eu não, falava que não podia, que não dava. Na mesma hora que eu disse que não ia pregar, eu fiquei cega. Nossa, meu Deus. Ainda bem que foi só um sonho. É, Vitória. E se for Deus falando pra você pregar aqui e agora? Não, Carla, mas não pode. Eu não sei pregar. Como é que eu vou fazer isso? E se você ficar cego igual no sonho? Não. Sendo assim, eu vou ter que fazer. Pra qual direção você ia no sonho? Aquela direção. Mas pregar no meio do nada... É, Vitória, em tudo Deus tem seus propósitos. É, né? Fazer o quê? Então, bora lá. Nossa, Carla! A mãe está aqui, mas o pai não está. É, Vitória, ele deve ter dado uma saída. Saber onde a gente está, procurar estrada. Ou olhar a paisagem mesmo. Sim. É, pode ter sido, né? Cadê as meninas, Débora? Cadê as meninas? Nossa, não sei, elas estavam aqui, cadê elas? O que aconteceu? Essas meninas já aprontaram de novo, Débora. De novo elas aprontaram, não sei onde elas estão. Você não viu nada? Não, e você, Fernando, não viu não? Eu saí. Eu vi um barulho. Eu vi um barulho ali, eu fui ver o que que era. Ai, meu Deus, só falta ter aprontado de novo, elas não podem aprontar. Tá no meio do nada, aí eu me assustei quando eu vi o barulho. Mas aí eu fui ver, quando eu volto elas não estão aqui. O que nós vamos fazer, Fernando? Ah, Débora, eu não sei. Arruma as coisas aqui pra gente ir embora. Enquanto isso eu vou procurar elas, tá? Elas devem ter ido em algum lugar perto. Mas no meio do nada aqui é muito perigoso. Mas as coisas dela tá aqui, né? Olha, as coisas da Carla, da Vitória. Exatamente. Só não tá o violão. Será que elas saíram pra ensaiar com o violão no meio do nada? É, do jeito que a Vitória é bem capaz dela ter saído sem nem saber pra onde tava indo. Vou arrumar aqui, pra gente seguir a viagem. Tá bom, Débora, então eu vou lá procurar elas, tá? Daqui a pouco eu volto. Se eu não encontrar, aí nós saímos nós dois pra procurar. Tá bom. Ô, Carla! Meu Deus, essas meninas foram. Vitória! Cadê vocês?
Carla! Vitória! Ah, Carla, eu não sei não, viu? Eu nunca fiz isso na minha vida. Eu não sei pregar. Como é que eu vou fazer? Vitória, se Deus fez você sonhar, é porque Ele sabe que você consegue. Ele acredita no seu potencial. Olha, eu não sei não, viu? Acredita, vai, você vai conseguir. Mas, Carla, pregar aqui, no meio do nada, pra ninguém, qual o objetivo disso? Pra Vitória, quê? Eu não já falei pra você que em tudo Deus tem seus propósitos? Talvez, não sei, alguma coisa sobrenatural vai acontecer, mas tem um propósito você vir pregar aqui. Deus não vai trazer você pra pregar à toa. É. Que Deus me ajude. Mas o que que eu vou pregar? É, eu lembrei que tem uma palavra que eu tô estudando. Então eu acho que eu vou falar sobre isso. Cadê essa palavra? Eu tinha marcado ela aqui. A palavra se encontra em Mateus, que fala sobre o jugo de Jesus. Vou ler alguns versículos. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Olha, eu não sei porque o Senhor me incomodou a fazer isso, mas Ele me mostrou exatamente em sonhos essa cena, e eu não sei para quê, nem o objetivo, nem por que de tudo isso? Nem sei qual o propósito, mas Ele sabe, porque Ele é Deus. Então a palavra do Senhor diz aqui: vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Então eu não sei qual a sua necessidade, eu não sei em qual momento da sua vida você se encontra, mas Ele quer aliviar o fardo, Ele quer tirar esse jugo opressor sobre as suas costas, Ele quer te trazer alívio, Ele quer mudar a sua vida, mudar a sua história, e só depende de você, só depende de você a querer e aceitá-lo, porque o jugo dEle é suave, o fardo dEle é leve. Ele nos garante, nos promete por meio da sua palavra, que Ele nos dá descanso para as nossas almas, que Ele é alívio e cura as nossas feridas. É, meu Deus, então, eu preciso mudar de vida. Não aguento mais viver assim. Na sua vida, mas Deus sabe, porque Ele tem um propósito em todas as coisas. Então, assim como eu vi, eu resolvi obedecer a palavra do Senhor, aquilo que Ele me mostrou. Então, a você que me ouve, aceite e obedeça o querer de Deus para a sua vida, que eu não sei qual é, mas Ele sabe, porque Ele é Deus. Ele tudo pode, Ele tudo vê. Então, que você possa receber o alívio do Senhor, que você possa aceitar o jugo dEle e tirar de sobre as suas costas esse jugo opressor. Ai, meu Deus, onde será que está o Fernando? Essas meninas somem, o Fernando vai atrás delas, também desaparece.
O que, que será que está acontecendo, meu Deus? Senhor do céu, o que está acontecendo? Que viagem é essa? Meu Deus, tem misericórdia. Fernando! Carla, Vitória! Meu Deus, onde que a Vitória se enfiou com a Carla? O que, que eu faço, meu Deus? Vitória, cadê você? Ai, meu Deus, até eu tô ficando com medo de ficar aqui sozinha. Fernando! Ai, Jesus. Esse jugo do maligno, porque aquilo que oprime não provém de Deus, porque como a própria palavra já diz, o fardo dele é leve, o jugo dele é suave. Jesus está falando para você, vir até a ele, porque ele jamais iria pedir, mandar que eu pregasse se não tivesse um objetivo para a sua vida. Então receba a palavra do Senhor e tire esse jugo opressor de sobre as suas costas, pois ele quer trazer alívio para a sua vida, ele quer mudar a sua história. Então venha a ele, porque o que ele tem para você é suave, é leve e é descanso e repouso para a sua alma. Deus quer tirar de você esse fardo. Então receba, porque é de Deus para a sua vida. O quê? Senhor? É para me falar isso mesmo? Coringa! Jesus te ama! Coringa! Jesus te ama! Missão cumprida. Calma, nossa. Calma, eu não vou fazer nenhum mal com vocês. Eu ouvi a pregação de vocês. Olha, eu quero muito mudar de vida. E eu preciso. Eu preciso desse Jesus que vocês estão falando. Por favor, me diga como é que eu faço. Moço, só tem uma forma e uma maneira de você mudar de vida, que é aceitando Jesus como seu único e suficiente salvador da sua alma. Tá, moço. E como é que eu faço para aceitar? A gente pode fazer uma oração por você, mas você tem que aceitá-lo de todo o seu coração e realmente mudar de vida, obedecendo a palavra do Senhor. Tá bom, moço. Pois pode fazer essa oração por mim. Eu aceito. Você pode se ajoelhar? Senhor, quero aqui apresentar este rapaz, este moço. Eu não conheço a vida dele. Eu não sei o histórico nem o passado dele. Mas o Senhor sabe, o Senhor conhece. E ele hoje toma uma decisão na sua vida de mudar de história, de mudar a sua trajetória. Que o Senhor possa recebê-lo como filho, que o Senhor possa mudar a vida dele, que o Senhor possa, em nome de Jesus, dar a ele um novo coração, que o Senhor possa trazer a vontade do Senhor sobre a vida dele, porque hoje ele toma uma decisão, e a decisão mais importante da sua vida, que é aceitar a Cristo como seu Salvador. Então eu entrego a vida dele em tuas mãos, que o Senhor possa fazer dele uma nova criatura a partir de agora. Pai, a partir desse dia, recebe ele como teu filho e escreve uma nova história. Dá a ele um novo coração a partir deste dia. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. O que está acontecendo aqui? Ah, pai, é uma longa história. Depois eu explico para o Senhor. Mas eu estava fazendo oração por este moço. E a gente estava orando pela vida dele, porque ele resolveu aceitar Jesus. E quem é você? Eu sou o Lorenzo, conhecido como Coringa. Eu vim aqui porque o canhoto me pediu para me fazer um serviço para ele. Eu vim, mas é a mãe do Casca Dura que ele pediu. Casca Dura? É. Esse Casca Dura já está envolvido de novo. Nossa. Ele pediu para mim vir aqui para eliminar suas duas filhas. Agora faz todo sentido. É. Mas quando eu cheguei aqui e ouvi elas pregando, ouvi a pregação delas, obrigado, eu acabei me arrependendo do que eu ia fazer, obrigado, e vim aqui e aceitar Jesus. Me
Mas você aceitou Jesus de verdade? Foi. Foi do meu coração. Eu tô precisando de uma mudança na minha vida. E é algo assim que eu tô procurando. Senhor Fernando, eu sei que o senhor é detetive. E o senhor tem autoridade para me levar preso. Por isso eu estou aqui. Pode me levar preso. Eu realmente quero mudar de vida, senhor Fernando. Eu quero pagar por tudo que eu fiz. Então, Lourenço, eu vou te dar mais uma oportunidade. Se você realmente está arrependido. Você está arrependido de verdade? Sim, eu estou. Você aceitou Jesus de verdade? Sim, com certeza. Eu não vou te levar preso. Com uma condição. Fala qual é a condição. Desde que você aceite testemunhar contra o Casca Dura e toda a sua quadrilha. Sim, seu Fernando, eu aceito. Pode contar comigo. Mas o senhor sabe, né? Quando eu for testemunhar contra eles, eu vou estar correndo grande risco também. Porque eles vão querer me eliminar. E eu vou entrar na lista deles com queima de arquivo. Tá bom, então. Então nós vamos fazer um acordo. E eu prometo para você que nós vamos proteger você. Nós vamos colocar você no programa de proteção à testemunha. Só que você vai ter que seguir todas as nossas regras. Tá bom, seu Fernando, eu aceito. Aqui minha arma aqui. Você pode ir, mas a partir de agora, mude de vida. Procure uma igreja, tome muito cuidado. Não vá para o mesmo bairro que você estava, procure um lugar diferente. Eu vou entrar em contato e eu vou procurar um lugar para você ficar. Enquanto tudo isso não passar, tá bom? Depois que a gente prendeu o Casca Dura e toda a sua quadrilha, você estará livre para ter uma nova vida. Tá bom? Tá bom, seu Fernando. Lembre-se, eu tô te dando uma chance. Mas se você pisar na bola de novo, não vai ter mais uma segunda chance. Tá bom, seu Fernando. Espero que você esteja falando a verdade. Tá bom. Pode deixar. Eu vou procurar uma igreja. Eu vou procurar outro lugar para me ficar. Porque eu vou estar correndo risco agora. Pode deixar. Eu vou fazer tudo isso, viu? Sim, seu Fernando. E agora eu quero falar mais uma coisa. Porque eu não fiz esse serviço... Mas ele vai mandar outro alguém para fazer. O senhor toma muito cuidado nas suas filhas, viu? Tá bom, pode deixar. A partir de hoje a gente vai tomar mais cuidado. Muito obrigado, viu, senhor Fernando? Pela chance que o senhor me deu. Continue com Jesus, viu? Tá bom. Deus abençoe. Amém. Você viu, Vitória? E Carla? Como é perigoso o perigo que vocês entraram? Sim, pai. Realmente. É por isso que eu falo, para tomar cuidado. Olha, se não fosse por Deus, minha filha, o pior tinha acontecido. Foi Deus que deu o livramento. Sim, foi Ele mesmo. Mas, estou muito orgulhoso de vocês. Obrigado, pai. Vocês... deixaram Deus usar e uma alma se salvou. Parabéns, viu? Deus abençoe vocês sempre. Obrigado, pai. Mas toma juízo. Esse lado rebelde de vocês tem que acabar, viu? Vamos, que a mãe de vocês já está preocupada. Lá. Fernando, o que aconteceu? Onde vocês estavam, meninas? Mãe, a senhora nem imagina o que aconteceu. É verdade, mãe, aconteceu tanta coisa. Eu posso até imaginar, porque vocês sumiram e demoraram tanto. Tá bom, então. Vamos pegar as coisas e vamos pro carro. E no caminho a gente conta o que aconteceu. Tá certo. Só sei que eu fiquei muito preocupada, Vitória e Carla. A gente vai explicar tudo direitinho, mãe. Sim, minha filha, mas não pode fazer isso, não. Vocês querem matar a mãe de vocês do coração? Tudo isso teve um propósito maior. Pois eu quero saber o que tá bom, aconteceu. Vamos. Olha, gente. Eu já decidi, nós não vamos seguir mais com essa viagem, não. Vamos voltar pra casa.
É, pai, realmente é mais seguro a gente fazer isso mesmo agora. Eu dou razão ao senhor. Tá. Então, Débora, a gente vai contar pra você direitinho. Vamos lá, vamos pro carro e a gente vai contando, tá bom? Pois é, Fernando, depois vocês me contam tudo direitinho, que eu quero saber o que aconteceu. A gente vai contar, tá bom? Daqui pra chegar no carro, a gente conta tudo. Vitória, conta aí pra sua mãe tudo o que aconteceu. Então, mãe, eu tive um sonho que Deus me mandava pregar. Sim. No meio do mato mesmo. Sim. E eu ficava cega nessa cena, porque eu não queria obedecer a Deus. Mas graças a Deus deu tudo certo, já estamos em casa. Meninas, vão tomar banho se vocês estão cansadas, né? Trocar de roupa, né? E ajeitar essas malas, tá bom? E eu vou preparar alguma coisa pra gente comer. Tá bom. Ah, preciso fazer uma ligação. Liga pra ela agora. Deixa eu ver o que eu vou preparar para as meninas comer. Alô, Débora? Sou eu, a Stephanie. Eu te liguei para avisar que o processo da adoção deu tudo certo.
Graças a Deus, tá tudo resolvido. Agora só falta vocês assinar os papéis. Sério, Stephanie, que bom. Tudo isso aconteceu muito rápido, né? É verdade, Débora. Tudo isso aconteceu muito rápido. Então, Débora, agora só preciso que vocês venham aqui na minha casa imediatamente para vocês assinarem os papéis. Aí a criança já pode morar com vocês. Pois é, Stephanie, tudo bem então. Vou falar com o Fernando e a gente vai para aí agora mesmo. Quem tá ligando, Débora? Tchau. Tá bom, tchau. Aguardo vocês. Então, Fernando, é a Stephanie. Ela ligou pra gente estar indo lá assinar o papel da adoção. Mas ela falou pra ir agora? Ela pediu pra gente ir imediatamente. Tá, então vamos lá. Vamos? Aí fala pras meninas que a gente vai sair. Eu acredito que vai ser rápido. Pronto, pode deixar. Vitória, Carla!